Olá meninas e meninos, tudo bem com vocês? Comigo está ótimo. Hoje eu vim aqui para gravar um vídeo super mega pau divertido sobre like, gente. Então, eu tenho uma super novidade para vocês, para vocês conseguirem muitos seguidores. Então, primeiro, vocês vão ter que nessa bolinha daqui, ó, gente. Onde pesquisa, vocês vão ter que apertar em classificações e no negócio global. Aqui, global. Vocês vão ter que seguir 40 pessoas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Gente, vocês vão seguindo. Eu vou seguir até mais, gente, pra ver. Ai. Gente, eu vou seguir uns. Vou seguir uns 50. 50 e. Pronto. Agora vocês vão sair de tudo, vão botar no seu perfil. E vão tirar, vão parar de seguir essas 50 pessoas, se você quiser. É a quantidade que você quiser, não é tirar. Porque eu peguei 50, vocês vão ter que tirar 50. Aí depois você vai ter que botar 50 e vocês vão ganhar 50 seguidores, entendeu? Se você quiser 12 ou 13, mas é tudo igual. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Ai, não pode sair, porque você vai ter que fazer tudo de novo, tá? Dez, 11, 12, gente, só assim, tá bom? 13, 14, pra não me perder. 15, 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29, 30, 31. 32, 33, 34, 35, 36, 35, 37, 38, 39, 40. Já foi 40. 41, 42, 43, 44. 4, 45, 46, gente, espera, 46, 47, 47, 48, 49, 50. Pronto, gente, já foi 50. Agora a gente vai seguir todo mundo de novo. Todo mundo vai seguindo, todo mundo. Gente, você vai ter que ir seguindo todo mundo, tudo de novo, entendeu? Pra dar certo, ó. Ó, gente. É muito bom, tá bom isso. Vocês não vão se arrepender, espera. Vocês não vão se arrepender. Ai, deixa. Não. Ai, gente, às vezes dá um bug. Ai, meu Deus. Ai, Deus.
minuto. Olha quando você ganhou. 56 seguidores. Agora a gente não gosta de ficar seguindo muita gente. Vou tirando. 2, 3, 4, 5, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Já foi 18, gente. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Já foi 24, 25, 26. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 39, 40, não, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Pronto, gente. Olha quantas pessoas eu ganhei, gente! Ah, e pra gravar um vídeo, olha o que eu botei. Oi, gente, muito obrigada por ter inscrito. Espera. Oi, gente, muito obrigada por ter inscritos. Amo muito vocês, tá bom? Agora, a meta é 150 inscritos, gente. Oi, gente, muito obrigada pelos 155 inscritos. Estamos na meta agora de 200. É, 200 é muito, gente. Ah, não. Gente, muito obrigada pelos 150 inscritos. Amo muito vocês. Beijos. Pronto, agora. Aí vai indo, gente. Sabe como é, não é? Ó. Deixa eu tô com muito inscrito, gente. Mas eu gosto de. Eu vou ficar fazendo toda hora isso, porque eu me apaixonei, sério. Melhor coisa do mundo. É um bug que tem, gente. Sabe como é, não é? Um bug que. É assim. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Assim. Gente, então. Vou seguir 40 porque naquela vez foi muito trabalho. Global. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21. Pronto, gente. Eu só segui só quantos? 16. 16. 6, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11,
13, 14, 15, 16, 17, 18. Não. Vou ter que deixar de seguir todo mundo. Mas eu ganhei 157 inscritos, gente. Amanhã eu vou fazer de novo pra ficar ganhando mais inscritos. E olha, gente, quantos inscritos eu tenho. Sério, eu tenho muito. Então, gente, tchau. Espero que vocês gostaram desse vídeo. Deixe seu like, que eu fui aí para mais um vídeo. E se inscreva no canal, tá bom? Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Beijos!